de lei marcial para 1 bilhão de pessoas. Eles estão putos com o assassinato do Jin Jin. Quem era ele, senhor? Ele estava rumo à presidência. Um progressista. Pressionou o governo pela transparência, justiça e liberdade de expressão. O almirante Chang não convenceu a poucos que nós matamos o Sr. Jin. Se detonarem sua operação, o Chang vai ter a desculpa de que precisa para canalizar todo o ódio e o rancor num alvo real. Aí vai ser guerra. Sua tarefa é tirar os VIPs das torres e Yu sãos e salvos. O resgate será coordenado por um agente secreto chamado Laszlo Dabrakovic. Aviso importante. Só atirem se for necessário. Hacker, o Sargento Dunn achou que você era o homem para liderar a equipe e dar ordens caso alguma coisa acontecesse. A perda dele é, no mínimo, trágica. Que eu não me arrependa ao honrar a última decisão dele. Faça a coisa certa. Foi sob o radar. Sem espaço para erros, pessoal. Espero que nada aconteça com o carro. Relaxa, mano. Vai dar tudo certo. Você ligou pra mulher do Dom? Ainda não sei o que eu vou fazer, Park. Pô, o que, que eu vou falar? Ele não teve uma morte tranquila e eu não vou mentir sobre isso. Arishans! Desculpa, moça. Caralho, essa porra tá toda fodida. A polícia tá nervosa. É só dirigir passando pela confusão e pegar o prêmio, não é não? Mezinho na chupeta, né, Wrecker? Merda, um cafezinho é muito bem agora, ei, hein? Infantaria motorizando na área. Entendido. Acho que esses putos estão me manjando. Naturalidade. Natural? Ouviu essa merda, Hack? Porra, eu tenho cara de chinês, Pac. Alguém já tá vendo o prédio? Não vamos a lugar nenhum a menos que descubra como sair daqui. Ok, vira à esquerda. À esquerda aqui. Passando! Acho que a gente tá bem. Tô vendo o prédio daqui. Qual andar que a gente vai? Quantos VIPs o Garrison disse que tinha? 3 com o Kovic? Kovic e 2 nativos. Ei, ei! Ei, calma, cara! Vem com calma! Vamos virar à esquerda. O prédio tá à esquerda. Merda, estamos presos. Vamos sair do carro, pessoal. Continuamos a pé. Entendido. Vamos lá, Hacker. Ai, cara, o carro. Deixa eu ver. Senhores, vamos lá. O que a gente vai fazer? Dar no pé é uma coisa, escapar com os bicos é outra. Relaxa, pá. A gente vai levar eles até o Valdo. Deixa comigo. Lá em cima. Dá pra ter uma visão do que tem à frente. Aquele helicóptero não parece coisa boa. Merda! Que isso? O doutor não falou de operações especiais chinesas. Melhor a gente ir pra lá. Parece operações especiais. Número ainda desconhecido. Câmbio.
Entendido. Procedam como necessário e tirem eles de lá rápido. Desligo. Entendido. 4, desligando. Vai, vai, vai! Para. Que porra é essa? Lançador de coquetel? Leva a gente pro hotel. Eu não tô vendo. Os VIP estão no último andar. Skybar, Skybridge, soa bem. Skybar, sempre na porra do teto. Você tem que ligar pra esposa do Dom. Tá, sei. Aqui. Fecha a porra da porra! Que merda! Acho que invadimos a porra da China. Nós não vamos nessa rota pra sair. Temos outra opção? Não. Fica alerta, fica vivo. Tá tudo limpo. Iris, vejam isso. O que vocês estão esperando? Cuidado, na escada. Acho que sim. Anda! Subindo para o saguão VIP. Oh, tô com segurança. Faz a tua mágica aí, pá. Só vai levar um segundo. Reposição! Lá vem ele! Na sacada!
acaba com eles. Vai, anda logo, senhor. Aí, passa lá. Cala a mira, Hector. Eles passaram de mim. É isso, tá limpo. Vamos lá, galera. Eu acabei. Anda, Hector. Já podemos avançar. Moleza. Tem uma escadaria por aqui. Todo mundo bem? Tá bem, né? Vai. Vivo lá. Vocês estão atrasados. Leva tempo para tirar por uma equipe de busca subir no prédio. Por que você acha que eu troquei de quarto? Se você pode se mexer comigo, por que precisa de nós? Atravessar o salão é mais fácil que atravessar a rua. Vem aqui! Vem, cadê o carro? Não podemos ir na rua. Tá lotado de militares chineses. Isso é simplesmente perfeito. Quem são os VIPs? Eles são gente muito importante. A mulher e o marido. Vamos tirá-los sãos e salvos. É tudo o que precisam saber. Sou a Hannah. Esse é o meu marido. Obrigada por vir. Desculpe, senhor. Senhora, vocês falam a minha língua? O senhor tá bem? Consegue andar? O meu marido tá ferido. Precisa descansar. Negativo. Sem descanso. E helicópteros no telhado. Saindo já. Aí nós subimos. Quê? Pode ficar, eu sei pilotar. Queira ou não queira, o plano é esse. Tem outra opção, sargento? Estamos roubando helicóptero agora. Acabou aí. Meu marido precisa de cuidados. Toda essa violência? Onde isso vai chegar, sargento? Não foi isso. Que bom que você veio, sargento. Tô muito feliz por você estar aqui. Vambora! Anda! Vai! Vai! Vai, vai! Se abaixa, fica junto. Vamos lá, Hacker. Se isso não funcionar, estamos fodidos. Não temos muita escolha agora. Liberem o caminho. Senhor, senhora, esperem aqui. Beleza, vamos subir. Cuidado, Hacker. Vai, vai, vai! Vamos nessa, vamos nessa, vamos nessa!
Calma! Só inimigo, no nível anterior. Não tem muita cobertura. Porra, merda de ideia, Kubi! Alternativa, câmbio. Puta merda. Ei. Essas coisas te dão claustrofobia? Park, não é o elevador que me preocupa. É a altura. Pra mim não dá. Você tá de sacanagem. O quê? Eu adoro essa música. É boa pra cacete. Tudo bem por enquanto. Eu vou na frente. Vamos lá, Hacker. 3 minutos. Mas escuta lá de cima. Aquilo que eu tô pensando? É assim que se faz. Fortaleza, Lapicuá. Repita a última mensagem. Repetindo. Não é possível manter a posição atual. Desvio não é possível. Vocês têm 30 minutos para voltar para o navio. Fortaleza desligando. Vamos, mantenha a pressão. Helicóptero acima da praça. Cuidado, Recap. Para o leste, descendo a rua principal. Vai tomar no cu. Four!
Por aqui. Vamos pro Rio e lá a gente bola um plano. Essa tá chovendo. Porra, vem com a esquerda, porra! Isso não vai ser fácil. Nada é fácil, lá. Ah, merda. O lugar tá fora de controle. Tá legal, a gente já sabe. Bom, por favor, nos ajude. Precisamos de ajuda pra chegar ao rio. Eles são os próprios. Nós estamos aqui para observar a situação. Americanos, ótimo. Vocês podem nos ajudar. Chega aqui. Tá de olho, hacker. Relaxa, Pac. Esses não estão com nada. Como vai? De Roma? Isso, sério. Okay. Sai de perto da janela. É perigoso. Fica longe da janela. Estamos tentando chegar ao rio, mas as tropas de Shang têm tanques. Ninguém entra ou sai da cidade. Estamos indo pro rio. Algum foguete anti-tanque por aí? Tem um, sim. Esse povo está revidando. Mas as forças do Shang nos superaram. Estamos encurralados. Você pode nos ajudar. Fica aqui. Vamos lá, Hacker. Anda logo. Tá vendo o tanque? Precisamos de explosivos para penetrar a blindagem. Puxa o binóculo. Procura alguma coisa que a gente possa usar. Vamos dar o nosso tempo. Nada bom, eu acho. Vamos acabar com ele, acho. Aquela patrulha blindada, tá no nosso caminho. Vê se tem alguma coisa de útil lá, velho. Precisamos de... poder de fogo.
traseira é mais fraca. Mira na traseira dele! Ei! Estamos com civis aqui! Por favor! O que ele tá falando? Acho que eles vão nos ajudar. Pai, você tá bem? Tô bem. Fortaleza, leve de quatro. Nos retirando em barco civil. Câmbio! Aqui é Fortaleza. Muito bem, sejam rápidos. Essa banheira velha mal consegue acelerar, câmbio. Aqui é Fortaleza. Tá tomando tiro, Lápide. Repito. Lápide, está sob ataque. E dá uma resposta. Eletrônicos, não, gente! Precisamos tirar todos daqui. Fortaleza, aqui é Lápide. Responde. Puta merda. Tá mudo. Olha só esses barcos. Toda essa gente, cara, são alvos fáceis. Vem com a gente! Vamos tirar vocês daqui! Aires, o que você tá fazendo? Não vamos deixar eles aqui, pai. Vem, vamos levar vocês pra SS Valkyrie! Você tá ficando doido, Aires? Sei o que eu tô fazendo, pai. Segue a gente! Vamos tirar vocês daqui! Vem! Vamos! Fortaleza, aqui é Lápide. Responde, câmbio. Fortaleza, Lápide falando, responde!